Em Curitiba, Atlético Paranaense e Portuguesa. Evandro cruza e Leandro faz o primeiro da Lusa. Caíco cobra o escanteio e Gustavo empata para o Atlético. Cruzamento na área, Leandro aproveita, sobra e faz Portuguesa 2-1. No segundo tempo, pênalti em Varley. Caíco bate bem. Final, Atlético Paranaense 2, Portuguesa também 2.